I just over, okay? I need to back. Oh, Kindred on my jungle, I think. Kindred didn't. Oh, there. Can you come? Uh-huh. Flash, dá pra matar. Eu posso descer. Bem. Sem tapa, eu aqui também. Tô chegando. Eu chego primeiro, guys. Sério? Sim, okay. Eu morri, tá? Tá. You can try to. Oh, Cassandra moving first, okay. Croc. I'm behind. Okay. I'll TP mid, okay? Yeah. I just pushed top. He didn't know flash, I think. Pode dar caralho, então. Uh-huh. Eu posso descer, guys. Pode dar caralho. Vamos tirar a sorte. Eles estão subindo, Ó, o bot vai subir. Tá, subindo. Dano, tá sem flash ele, by the way. Vem. Tá um dano. Ah, you can fight. Oh. Ah, Rakan here. You can ult and go bot side. I'll die. Vai, relaxa. Nice. A gente joga o Drake spa, né? Tô chegando, calma, me espera. Tô sem ult, Ignite. Tá sem TP. Vou puxar mid e a gente starta. Tá. Rakan here. Can I engage? Yeah, you can. O Nair pegou Mega. Tá com Mega. Eu tenho os olhos, né? Troca, jogou muito esse game, mano. Joga pra trás. Mata o Nair aqui. Joga no Nair. Oh, help Robo. I'm fine. I go Robo. Kindred down. Okay, I'm dead. No ult, Rakan, no ult, Cassante. Focus on Hero, just get Cassante flash. Cassante flash. No ult, Cassante, no ult, Rakan, they can't fight, it's fine. Eu acho que a gente joga, eles são sem CD agora. Bora. Tem ult. Eu chego. Tem ult. Ah. Vai jogar isso aqui. Olha a Zaya. Morri. Dá pra jogar? Dá, vou ter W. Flash. Kai'Sa flash. É aqui. Tem o Cassante. Kai'Sa no ult. No flash. Tem hit. Peguei. Ah, sou good. Oh. Nice, guys. Really good. É o push top. Kong. Bate Kong. Bate front. Ó, vou ter W em 4. Posso engajar na Zaya já. Tem ult, guys. Tem ult. Atrás dele. Vou engajar depois disso. Ó, o Nair. Olha o Nair no charm. Ó, peguei. Nair. Win. Uau, swingzão no meio de todo mundo. O flash. Swing é muito forte, velho. Guys, Drago. Kai'Sa no flash. I can kill Kai'Sa, Croc. Kill Kai'Sa. Kai'Sa's dead. Kindred here. Eu vou tentar sair com você, Betão. Joga, dá bem comigo aqui. Pega aí embaixo, falou só. Eles viram. Quer tentar matar eles? I don't think so. Can kill Kindred. I'm going. I'm going. Esse jogo era muito difícil pra Fúria, né? Com a Kindred mijada. Sou eu? Push top. É você teu cu. Agora eles matam a gente, hein? Não mata, não. Agora eles... Nice, guys. Ari no ult. É, Digibot. Digibot. Yeah. I don't have TP. Hero Guns, virar pelo sub. I can TP, okay, I can TP. Go vai. Haka? Okay. No. Okay, look, Zilk's there. Nice. Play together. Okay, nice. We can still win. Yeah, you just win. Oh, they ult me. Ari. Cassante. Okay, just go back. Push top, I push me. Oh, I feel like I can. Nice. Oh, they see us start. But it's fine. Yeah, we can turn on then, okay? And the first turn together, okay? Turn together. Okay. We can go mid together. Yes, we don't have good vision. Going mid. Play safe. Oh, they come bot, come I bot. I stop rail. Nice. Just kite, guys. CV. Vai no ult. Any behind the tunnel. Vai no ult. Can you look any? Look. CV, guys. Vamos na N. Vamos, porra. Volta. Bot tower, guys. Bot tower. We can engage here. I can see. Wait, is you. This is fine. They are doing. 10 seconds back. Tá deixando tancar. Yeah, Cassante tem. Sim, a comunicação da NTZ é talvez uma das piorzinhas, velho. Can I go? I'm going. Go. Um dos melhores times, assim, tá ligado? Kinda low, guys. I got the run. Play together. Just back. This is die. É bem feira. Pé. Ok. Barão. Just barão. I'm kinda low, guys, ok? Okay, guys. I can't tank, I think. Guys, I think reset. Fix waves and one more time. Yeah. Stay back. Okay. I just reset. Guys, don't play in the same pixel if you don't know hell, okay? Yeah. Yes. Let's think more about fights. You guys are too harsh and not thinking. I got them. Look civil. I got KO2. KO is free, guys. Go Cassante. Zaya and Gigi mid. Nice, Z. Can Gigi mid? Gigi mid. We can? Fight his art. Just stay. We can? Okay, don't fight. Yeah, don't fight. Can you stop? No, sir, stop this guy. Okay, wait. Don't hurt. Nice! Oh, nice. Good guy. We can win. GG mid. Bot, no? They get the mid wave. Yeah. No, we have another one, no? Yeah. Just play. Okay. Nossa, eles têm que pedir dica pro FNB, porque a FNB era igualzinha. É porque, tipo, o Yamp gosta de falar, o ZZK gosta de falar, o Nosferos gosta de falar. Parece que o que não fala muito é a bot lane, assim, né? Mas o topside, os três dão muita call de fight, velho. 3 segundos, o defendendo base, I think. E, tipo, os três são bem enfáticos, tá ligado? Ah, we're fine.
Yeah, they're going mid. Okay, go Thor, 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 Thor. Okay, I'm stopping Ari. Ari, what are you doing? Thor, guys. I can. Okay, okay. Just back, just back. Acho que o FNB tá fazendo um ótimo CBL, mano. O FNB tá fazendo um ótimo CBL. Aqui, ó, pra vocês aqui, p***. Um de vocês, guys. Caralho, Yamp. Caralho. Peguei. Nossa, isso foi feio. They can check here, too. You're fine. I wanna crash on more and base, okay? Nice! Oh, nice! Nice! I wanna crash on more! Come, tem bot, tem bot. JC Flash. Caralho, fala, nem uma risadinha fala. I wanna fight. Go. O Harry, se eles quiserem, é dele. Tá bom, o arte do cara acabou aqui. Estão suave? Gank psicológico do Flawless. I think. Go. Ele só deu o ok pra bot lane mid. Go, Lisa first. Ele não spells, ok? Oh, cross. I'm here. Enemy start. Eu baitei o shield dele. Tá sem shield, guys. Pra engajar agora. Olha. Olha o bom, já se matou, guys. Já valou. Lay first. Round the wood. Lay solo. Rail die. We can fight. No? Can go more? Olaf. Look, Kai'Sa. Nossa. Ó, Brown. Olha o cara só foi tomando kite, só. Machado em 3. Agora eu consigo ir. Olha o Brown, boa, Brown morreu. Tá bom. Slow, guys. Slow. Enemy is blue. I want to engage Kai'Sa, guys, ok? Yeah, I'm going. Eu tô vendo. Flash do Brown. Tô junto com você, Titan. Ó, a Félix tá low. Me ajuda. Eu tô parando o Renekton. Mata o Renekton. Guys, eu tô morto, é vocês. Ó, o Renekton, boa. Curou muito essa redenção, velho. Da front. Tá de boa. Vou passar na Félix, Leozinho, obrigado pelo sub, Leozinho. Eu tenho perma shield. Tem shield em mim? Tenho. Ó, quando a gente chegar perto aqui eu vou. Calma, agora eu tô sem shield. Dei no fe... Termina, eles comigo. Eu vou dar mensagem nele. Boa, Bruno, nice. Calma, tem que parar já. Java. Vamos, caralho. Nice! Vamos, caralho! Boa. Eles estão sem o jungle, tá? Eu tô. Só cuidado com o ult do EZ. Não toma dela. Só esteja. Toma do pai, moleque! Ó, Renek. Calma, espera a Kai'Sa, guys. Vai. I'm fine, I'll flash for pit. Maybe hard. Eu achei que eu tinha dado exaust na real, graças a Deus foi no céu. Ô Bruno. Tô olhando. Ok. Titã, quanto pra tua ult? Vou dar BTP aí no 30 secos. Ô, o cara tá. Eu vou parar o B dele. Falei que esse boneco era esquisito. Ele tá morto, Febs. Não? Falei tá possível. Morto. Okay, moleque, ele tá morto, só joga os outros. Can we move to river? I wanna see crab. I can go first. They wanna fight to me. I'm going first, guys. Can we? Eu vou parar a Tristana, tá? Flash o Nautilus. Mata o Nautilus. Parei a Tristana no momento, tá? A Tristana tá sem bomba, ela tá aqui, ó. Sem bomba. De boa, mano. Só vou voltar mid, tá? Não. Pô, o Fult começou mó bem esse game, né, mano? E nem o Renek joina, tá? Já morreu. Boa, guys. B-Boy, calma, tá louquinho, cara. Foca. Eu vou top, tá? Guys, I can look here. You can see, we can look. Finish, guys. Para os W kill, 2K, guys. 2K, guys, ok? Toma agora. Não, foca a fight. Varus já foi. Vamos aqui. O Varus não tem flash. Varus. Pera aí, que essa parte ainda é boa de a gente escutar bem. 2K, guys, ok? Toma agora. Não, foca a fight. Foca fight, rouba não. Foca fight, já foi. Então foi todo mundo do fluxo. O pessoal tava falando sobre o House e tal, mas era a call do time mesmo, velho. Frente sai. Vamos aqui. Assim, tudo bem que o House devia ter a voz mais firme aqui, né? Tipo, de não dar TP e tentar roubar, porque, mano, aqui acabava o game. Se o Dizami só rouba. Não, foca fight, foca. Vamos aqui. O Varus não tem flash. Varus. Deu zone, flash. Olha o Varus. Flash do Ivern. Mata o Varus. We can win. Nice. I'm going. Go top. Acho do Gobol, Existe, guys. Vamos se enfiar aqui por baixo. Eu acho que o House consegue um pipa. Só startar? Mano, se a Tristana não flipa. Tá longe, flipa. Tristana, look for Kaka. I will jump, Kaka. Wait. I'm doing, guys. Tá, mãe do jacaré. Focus on fight, ok? I get Kai'Sa. Kai'Sa, don't you? We win. Cassante.
Vamos, só tem a palavra. Vou tepar. Flash do Nautilus. Não tem wave, não tem wave. Tu consegue engajar? Por enquanto, agora tem. Eu não tenho W. Três minions. Ult do Varus. Eu tenho meu W agora. Acho que eu vou morrer. Tô tentando tirar a wave. GG. Foca no GG, guys. No flash. Aí tem. Nice, guys! Nice. Dando uma tinha, galera. Primeiro. E grava, ela pode ir um pouquinho mais cedo, tá? Mas LeBlanc tá bem low, mas cuidado. Aham. Uhum. Tem que hitar esse. Ele morreu. Não morreu. Hita esse. Flashei. Passei. Não morreu. Boa, nice, caralho. Foi clutch. Aguenteceu o Rio aí. Cara, eu não posso morrer nessa fight, tá? Tá. Só dá cara por mim, guys. Dá cara pra Rio, damage. Deixa o damage da cara e eu vou dar engage depois. É isso. Tem que ir. Tem que ir, damage. Quero que vocês. Vai na Lister mesmo. Dá pra ir? Tão focando eu. Foca. Tá slowzão. A gente ganha. Joga ainda, sim. Calma. Ele quer flechar. Resetou. Joga slow. N muito low. A Gwen não tem ult. Dá BTP? Não tem, né? Joga pra cima. Matou o Renekton agora. Eu tô cortado. Vai sair, Trigão. Mal cai Renekton. Rezindo esse foi paia, porque a área ali. Mata o Renek. Vou stunar ele. Muito louco. Ah, esse LeBlanc muito parece low. Joga aqui, joga comigo. LeBlanc morreu, guys. Joga junto. Tem stun? Não, ele tá fightando. Eles tão me escutando aqui? Calma, eles tão matando. Ele tá matando os caras. Ah, essa luta foi meio feia, velho. Tá show. Passou. Tá ninguém aqui. Os dois flecharam. Tem muito wave bot, mano. Se pá que a gente pega o Herald e vai pular. Tá. Boa, tá os dois sem flash. Pega os dois. Ô, Julieira, dá uma acalmadinha, pai. Pegaram o Arauto. Flash do Alistar. A N não tá aqui. Pode ter TP aqui, TP da N. Sim. Tá. Ah, ganhou o Rio aqui, pô. Eles estão separados. A N sobe primeiro. Eles estão separados. A Gwen tá subindo. Eles vão querer dar hardgate agora, viu? Flashou. Joga no meu tempo. Tem flash. Eu tenho. Atrás, slow. Joga slow. Eles perderam aqui. Olha, frontline. Vai na hell, slow. Na front. Lembra da front. Mata todo mundo. Eu tenho speed pra seguir. Boa, vamos para. Eles próximos falam, vai slow. Aí eles se jogam. É Varon. Renek dele pra frente, a Ustalista tava acabando, não tinha mais cooldown. Ó, tão bem agressivos aqui. Tô dando bait, tô indo, calma. Passou o taquimento pra começar o fight. Ó, Gwen, tancando. Tô indo agora. Perdeu o W. Cheguei. Olha a Gwen. Joga na front. A mão cai. Boa. Como que não pegou? Olha o Alistar, tá falando. Ó, o Renekton. Peguei a Kyle. Boa. Eu pego. Boa, GG top. Não morre. Agora não tá só lá. Não, a gente vai, tá com eles aqui na barra. Agora não tem TP. Fight agora. Agora não tem TP. Vai. Ult. Olha, Kaisa. Pega Kaisa. Mata front. Vai Caetano pra chegar o Gabo. Vai Caetano. É nosso. Vou ter come um. Oi, GG, guys. Caralho. Linda, guys. Vamos, moleque. Nice call, damage. Boa call. É. Foi bom pra ver a comunicação do fluxo naquele Baron ali.